embora pro Vale do Três Bocas agora. Novamente, aqui dentro do sítio São Carlos. E meus companheiros atrás, a Tica e os Ticos. Galerinha chegando. E vamos entrar no portal para o desconhecido. Entrando. É, aqui mesmo, né? Só que caiu um matinho, só isso. Pronto. Pronto. Simbora. Simbora para Saltinho São Carlos. Tem espinho aí, viu, gente? Chegando no Saltinho São Carlos. Faz tempo, né? Que parece que não vem gente, hein? Faz tempo. Olha só, chuchu beleza. Saltinho São Carlos. Panoramics. E aí galera, aqui estamos no Ribeirão Três Bocas, agora no sítio São Carlos. E esse é o Saltinho, show de bola. A galera, só no Tibum. Rapaz, fazia tempo que eu não via uma dessas.
meu Moreco, estamos vencendo mais uma cachuzinha no Três Bocas, né, Moreco? Arrow! Agora vamos para a toca do Coelho da Alice, segundo a Lau. E a toca del Conejo. A toca do Coelho, a toca da Raposa, a toca. A toca del Conejo. Olha lá. O portal que leva a gente da terra dos seres místicos para os seres humanos, né? Salió de la toca del conejo. Ahora vamos a volver al carrito por la soyita. Adiós, Valle del Riberón Tres Bocas. Simbora.